Esse Biofit, esse é o nome do projeto desenvolvido por alunos do Senai que pretende melhorar a relação lixo e meio ambiente. A repórter Larissa Trevisan explica pra gente. Transformar chorume em resíduo com baixa toxicidade e agregar valor a este produto. Tudo através de um filtro que utiliza como matéria-prima lixo descartado diariamente nos aterros sanitários de todo o país. Um projeto do Senai de Londrina está viabilizando essa ideia. É o Biofit. Escolheu a fibra de coco pela sua capacidade de reter metais pesados, que tem grande abundância dentro do chorume. O resíduo de poda ele chega com grande quantidade dentro do aterro, então é um problema. A gente escolheu ele justamente para a gente ter uma alternativa viável para o uso dele. Além disso, a gente utilizou dentro do filtro a argila, a brita, que são as pedras, e a areia. Como o tratamento do chorume é um problema na maioria das cidades brasileiras, a ideia do filtro pode ser a solução que a sociedade busca há tempos, tanto na iniciativa privada como na esfera pública. E aqui em Londrina, o projeto já tem apoio de uma empresa particular que presta serviço de coleta e tratamento. Para as indústrias, o desenvolvimento sustentável tem que ser uma realidade para todas as empresas e para todas as indústrias. E como nós tratamos de resíduos, chorume, os resíduos de poda e de coco, que tem em todas as localidades do nosso Brasil, é um projeto que pode ser adequado em toda a nossa região. Busca melhorar o mundo, melhorar esse destino que esse chorume vai ter, que esse resíduo vai ter. Transformar algo tóxico em algo que a sociedade pode usar, tanto para fins econômicos, fins sociais e também para os fins do meio ambiente em si. Além da inovação, este projeto tem outra característica, a multidisciplinaridade. Os quatro alunos selecionados vêm de três áreas completamente diferentes. O Eric e a Cecília são da biotecnologia, o Eduardo da logística e o José da segurança de trabalho. Mas neste caso, eles garantem, a diferença foi fundamental. A gente colocou o curso de biotecnologia por envolver os resíduos vegetais, né? E também para fazer análises desses do chorume e do filtrado. O curso de segurança do trabalho é porque a gente vai estar trabalhando com um produto que é altamente poluidor, né? Tem uma carga poluidora muito grande, então é prejudicial para a gente que vai estar manipulando e também para o meio ambiente, dependendo de como ele for descartado. E a logística vai envolver todo esse processo, né? A questão de custos, transporte, armazenamento. Então, esses três cursos juntos foram essenciais para o desenvolvimento do projeto. O projeto faz parte de um programa nacional do Senai, que em julho disputa a etapa estadual e, se vencer, em agosto pode levar o prêmio nacional. Em função dos resultados positivos, a instituição vai dar continuidade aos estudos. Está sendo bastante promissor e com bastante características interessantes, né, entre o primeiro chorume e depois pós-filtrado. E a mesma equipe será mantida, né? A diferença é que o projeto então vai fazer parte de uma iniciação científica. Claro que outras análises serão envolvidas, né, nas próximas etapas, como a clarificação, descontaminação da amônia. Muitos estudos ainda estão por vir através desse projeto integrador.